Мы не будем путешествовать на транспорте. Но я все равно собираюсь забрать вас отсюда. Qual foi o maior desafio de atuar nessa história real? Maior desafio? Difícil, porque tudo foi muito desafiador. Eu acho que eu diria trabalhar em duas línguas estrangeiras, o espanhol e o russo, especialmente o russo, que eu não tinha a menor noção. O espanhol já tinha alguma familiaridade, mas o mergulho na língua russa e na própria cultura foi tudo muito novo e bem difícil. Aproveitando que você falou isso, como foi a sua preparação para atuar falando esses dois idiomas muito diferentes? Passei 4 semanas, basicamente, que infelizmente era todo o tempo que eu tinha, mas foram 4 semanas muito intensas, divididas em dois. Pela manhã eu estudava russo, umas 5 horas, mais ou menos, depois almoçava e parte da tarde espanhol. Então foram um mês muito intenso, só estudando. Claro que eu não tinha a menor pretensão de sair falando russo fluente, mas eu trabalhei em cima do roteiro, tem bastante cena. O filme, a metade do filme é em russo, a metade é em espanhol. Foram essas 4 semanas intensas. Fora isso, a cultura em geral, né? Eu fiz um mergulho, assim, o máximo que eu pude, na música, na literatura. Eu faço um professor, né, de literatura, então eu li muitas coisas, tanto da cultura russa quanto a cubana. E era mais, assim, conversação ou você aprendia gramática também? Não, um pouco de gramática. Começo pela gramática e é muito diferente. As leis gramaticais são completamente diferentes. Por exemplo, em russo não tem artigo, que já dificulta bastante. Tem 3 tempos verbais, parece ser mais simples, mas ao mesmo tempo é super confuso. Então eu tive uma noção básica, inicialmente, gramatical, e depois comecei a trabalhar nas palavras, na pronúncia. Porque, assim, a gente que é de fora, às vezes, não tem noção de como é a preparação de um ator, né? Então, às vezes, a gente... Não, o pessoal acha que é moleza. É, o pessoal não acha que é só... Ou, por exemplo, decora a fala naquele idioma, mas tem todo um estudo, então... Primeiro, não existe decorar, porque eu tenho que saber o que eu tô falando. Sim. Eu tenho que entender exatamente o que eu tô falando. Eu tenho que reagir ao que o outro tá falando. Então, eu tenho que saber exatamente o que ele tá falando. Imagina, é bem mais complexo do que isso. Qual foi a cena mais emocionante pra você? Acho que tem uma cena no meio do filme que eu não quero estragar a surpresa pro espectador que vai assistir no dia 4 de abril, estreia o nosso filme, o tradutor nos cinemas. Mas tem uma cena no meio do filme que envolve o menino, o Alexi, quando tem, vamos dizer isso, eu posso falar, tem um apagão, apaga a luz. E vocês vão lembrar do que eu tô falando. Aquela cena, pra mim, foi a mais delicada de se fazer e emocionante também. Qual é a lição mais importante que podemos tirar dessa história? Eu acho que cada um tira a sua lição, né? Eu acho que essa é a beleza da arte. A gente não consegue... Não acredito muito na... Essa é a mensagem do filme ou essa... Existem várias mensagens, depende de você. Eu acho que a experiência se completa na cabeça do espectador. Cada um sente de uma forma e vai chamar atenção pra você algo que não vai chamar atenção pra outra pessoa. Mas eu acho que o filme fala de solidariedade, sem caricatura, assim, solidariedade mesmo. No caso, esse personagem ele é convocado, ele é praticamente obrigado a estar nesse lugar. E apesar da resistência inicial, aos poucos ele vai sendo comovido pela situação e através disso ele vai se transformar. O filme fala de relações familiares também, né? Porque o foco central é a família desse personagem, desse professor, a relação dele com a mulher e com o filho, que se transforma completamente no arco, através do arco do personagem. No final a gente sugere, né? Porque ninguém se transforma da noite pro dia, mas a gente sugere um novo caminho a ser seguido por essa família.